Oi galera, tudo bem? O vídeo de hoje é sobre skincare, que é um assunto que eu gosto muito. Eu já tava devendo esse vídeo pra vocês há um tempinho, fiz algum vídeo parecido no ano passado, da rotina que eu tinha antes, e eu gosto de compartilhar esse assunto com vocês porque é importante, gente, cuidar da pele. Muito mais importante cuidar da pele do que apenas, tipo, deixar a maquiagem bonita. Então eu tô aqui pra dar algumas dicas pra vocês de como ter uma pele bonita, uma pele saudável, uma pele hidratada, todas essas coisas boas. Gente, o YouTube não está enviando notificação pra vocês sempre que eu publico um vídeo. Isso tem me deixado muito chateada, porque sempre tem pessoas nos comentários falando: eu não recebi o vídeo, eu não fui notificada. Isso me dá uma agonia extrema, porque o último vídeo que eu publiquei não chegou nem pra 5% das pessoas que estão aí me acompanhando, que são inscritas no canal mesmo. Então eu realmente peço pra vocês, por favor, se vocês gostam de acompanhar meu conteúdo, coloca aí a notificação pra você receber. De verdade, sabe, se você é inscrito no canal, se você chegou agora mesmo, ativa esse sininho aí no YouTube, porque senão ele não vai te notificar. Isso é extremamente chato, né, gente? Pelo amor. Voltando. Bom, muita gente não sabe, mas minha pele nem sempre foi tão boa assim. Quando eu comecei a usar maquiagem, assim, tipo, quando eu tinha meus 14 anos, 15 anos, eu comprava muita coisa, assim, tipo, que não tinha a mesma qualidade que tem hoje. Eu não sabia cuidar de pele, não sabia nada. Ficava sempre me perguntando: por que que eu tenho espinha? Por que que eu tenho espinha? Ah, deve ser por causa da adolescência. Aí eu sempre ficava ali cobrindo com corretivo e não cuidava do negócio. E, tipo, naquela época não tinha essas coisas de primer, assim, corretivo, que a gente vê hoje, assim, tudo muito acessível. As bases que tinham eram, tipo, aquelas bases, assim, que não cobria nada, ninguém se importava muito com isso. E as que tinham, que eram boas, eram de marcas muito caras. Tipo, era marca, assim, que você só encontrava importando lá de fora, porque tudo era muito caro. Tudo era muito caro e era muito inacessível. Não era como hoje, que eu felizmente tenho o privilégio de testar muita marca importada, muita marca que se importa com o cuidado da pele mesmo, esse tipo de coisa, que muita gente acaba, não, assim, importando, porque acha que um produto barato vai ser igual aquele produto caro. Mas vou contar pra vocês que muitas vezes o barato sai caro, que foi o que aconteceu comigo. Minha pele só começou a ficar boa mesmo quando eu comecei a me tratar com a minha dermatologista, que é a doutora Kellen. Ela é maravilhosa. Eu já trato com ela a minha pele, assim, ela sempre cuida muito bem de mim, da pele, do cabelo, há uns 3 anos já, e ela trabalha na Laseria, que é a clínica que eu sempre indico pra vocês, onde eu faço meus procedimentos estéticos. Então foi assim, quando eu comecei a fazer meus procedimentos estéticos, que eu comecei a me importar mais com a minha pele também. Principalmente porque eu trabalho com a minha imagem, então eu preciso estar bonita. Eu tinha um problema muito chato com acne interna, que elas nunca foram muitas, mas na época elas me incomodavam. E eu já fiz até vídeo sobre isso aí no canal, que é quando eu comecei a utilizar o Roacutan, que é um medicamento aí conhecido por tratar acne. Muita gente ainda tem medo dele. Ai, Roacutan, meu Deus do céu. Que é tipo um bicho de 7 cabeças pra um monte de gente. Só que é só dar uma pesquisada que você vai conseguir entender um pouquinho melhor. E sim, gente, ele mexe com o nosso hormonal, né? Porque ele é um remédio que cuida de dentro. Muitas vezes a gente quer só cuidar de fora, só tratar, tipo, com cosméticos de fora, que foi uma coisa que eu fiz também. Quando eu falei pra Kellen que eu tava com alguns problemas de acne interna e tudo mais, ela me deu algumas coisas pra utilizar de cosméticos mesmo, sabe? Coisas que a gente encontra assim, em farmácia, que a gente manda manipular, esse tipo de coisa. Mas o que muita gente não sabe é que às vezes o cosmético pode nem funcionar com você. Às vezes você pode, sei lá, gastar dinheiro com uma coisa que não vai dar certo pra você, não vai dar resultado. Você tem problema com acne, você vai lá e, tipo, compra acnase e acha que sua vida tá resolvida. Não! Principalmente se o problema for hormonal, que aí as chances de você ter que começar a tomar medicação pra equilibrar, reequilibrar, né, o seu corpo, a sua pele, os seus hormônios, tipo, isso pode acontecer. Eu fiquei quase 1 ano, aproximadamente, fazendo tratamento com o Roacutan. Eu contei pra vocês em vídeo, vou até deixar aí pra vocês, tá? Vocês não terem que ficar procurando no canal. Posso dizer com toda certeza que o Roacutan foi a coisa, assim, que mais me salvou, que foi um tratamento que mais funcionou pra minha pele ser bonita hoje como é, receber tanto elogio, esse tipo de coisa que, meu, real, eu fico feliz quando alguém elogia minha pele, porque ela não era assim antes. E não tinha essa, sabe? Tipo, fazer uma maquiagem maravilhosa, com os produtos mais caros, perfeitos e tudo mais, se minha pele não tava boa. E é isso que eu sempre falo pra todo mundo. Outra coisa, gente, olha só, que muita gente nem presta atenção: lavar pincéis de maquiagem, lavar beauty blender, qualquer caramba que for, que você estiver utilizando pra fazer sua maquiagem, tá? Não fique utilizando o mesmo pincel, tipo, por muito tempo. Você tem que lavar pincéis de 15 em 15 dias, isso é extremamente importante. Eu já acho meio nojento ficar usando pincel por mais de 15 dias. E a gente sabe que dá trabalho ficar limpando o pincel, que é um saco, sim. Mas o que que vale mais, ter uma maquiagem bonita ou ter uma pele bonita? Então lavem seus pincéis sempre que possível, porque senão ele vai ficar acumulando aqui um monte de resíduo, poeira, tudo, todas as coisas assim que você, sabe, que pega do dia a dia mesmo, que fica ali no cantinho e
começa a sujar. Depois que eu comecei a utilizar o Roacutan, minha pele foi começando a ficar mais equilibrada e começou a ficar seca de novo. E ficou mais seca, mais seca, mais seca, porque ele realmente deixa a pele mais desidratada. Que ele tá, tipo, tirando a tua pele de cobra ali e colocando uma pele nova. Um hábito muito legal que eu tive foi tomar água. É muito complicado assim de começo, mas depois é só alegria, gente, sério. Eu podia estar toda com a pele cagada ali, que eu tava feliz. Tipo, gente, minha pele tá voltando a ficar seca de novo, meu cabelo tava seco de novo. Tudo tipo de oleosidade ali absorveu. Que a glândula sebácea, né, tipo, devia estar assim, ó, grotesca de tanto óleo, tanto sebo. Ela diminuiu por causa do Roacutan, né, porque essa é a função do Roacutan, diminuir sua glândula sebácea. Entre outras coisas que, tipo, eu não sou dermatologista, então eu não sei afirmar pra vocês, mas eu sei que me ajudou muito. Água é extremamente importante, a gente tá na geração, assim, que só toma Coca-Cola, né? Só quer saber de refrigerante, ninguém quer saber de água, ninguém quer saber de se cuidar tanto assim. Enfim, gente, bebam água, bebam coisas saudáveis, que vai cuidar do seu corpo, que vai cuidar da sua pele, que vai te deixar lindo por dentro, vai te deixar lindo por fora. Tá, gente, chega de falação agora que eu vou mostrar alguns dos produtos que eu utilizo aqui, vou compartilhar com vocês as minhas experiências com eles, que são, assim... bastante coisa que eu uso pra skincare hoje. No passado, acho que eu não utilizava nem a metade disso. Mas hoje eu tô fresca, gente, com a minha pele. Hoje eu tô assim, ó, nojentinha. Então vamos lá, gente, vamos lá. Ai, tô até seca aqui, ó. Vou mostrar as minhas duas águas termais. Água termal é maravilhosa pra, tipo, cuidar das impurezas, assim, do dia a dia. Ela, tipo, suaviza a pele, tonifica, acalma, protege, tipo... várias coisas boas. Eu nunca reparei nisso, mas dizem que ela dá uma segurada melhor na maquiagem também. Mas assim, eu tenho fixadores já de maquiagem, prefiro utilizar eles do que, sei lá, utilizar água termal ali pra ficar fixando. Mas né, tem gente que sente que ajuda bastante. Eu uso mais pra cuidar. Quando eu senti que minha pele tá muito seca ou muito assim, tipo... esquisita. Hoje está bastante sol, mas nos dias que está assim mais frios, aquele inverno, gente, aquele tempo tipo de 10 graus, chato pra caramba, eu gosto muito de usar este carinha aqui. E gosto bastante desse também. Esse daqui é o Cerozinc da La Roche e esse daqui é o Eutermal Mineral, não sei. São duas marcas maravilhosas, né? A gente já sabe. São duas marcas caras, mas que são maravilhosas. Já utilizei água termal de outras marcas também, mas esses aqui são os meus favoritos. Eles dois não são iguais, apesar de eu usar os dois, intercalar os dois. A da Vichy aqui tá falando que é rica em 15 minerais, pele que parece mais saudável. E esse daqui, que é o Cerozinc da La Roche, ele já é anti-oleosidade e anti-poros dilatados também. E eu utilizo ele meio que no dia a dia mesmo, sabe? Eu acordo, lavo a pele, aplico ele, aplico hidratante. Mas deixa eu mostrar o passo a passo aqui pra vocês entenderem tudo direitinho. Outra coisa maravilhosa que eu comecei a utilizar pouco tempo, que esse daqui eu recebi da doutora Kellen, maravilhosa, que ela realmente cuida muito de mim, gente, tem que falar, tem que enaltecer essa mulher. Doutora Kellen me deu um mineral 89 pra começar a utilizar minha pele, pra manter ela assim, tipo tonificada mesmo, sabe? Porque eu tava assim, um tônico aqui, ele é tipo um serumzinho, sabe? A textura dele. Eu vou até aplicar ele aqui com vocês, porque eu vou ver se eu até consigo fazer a minha pele hoje com vocês. Ele tem que usar só um pouquinho mesmo. Ele espalha super bem. E eu utilizo ele, tipo, após eu lavar meu rosto. Tá com a pele ali limpinha, sem nenhuma impureza. E a sensação que eu tenho quando eu utilizo ele é que minha pele fica mais hidratada, mais tonificada, mais resistente a qualquer coisa. Parece que ela, tipo, cria uma barreira, assim, sabe? De hidratação. Eu tô amando, gente. Aí, gente, no banho eu utilizo... não depois de usar eles, não, porque normalmente eu acordo, tomo banho e já fico toda preparada. Então eu utilizo o Fóreo, isso não é uma propaganda pra Fóreo. Tenho começado a usar com mais frequência, então eu utilizo ele com esse Day Cleanser também. Ele é um gel de limpeza facial, então eu gosto muito de aplicar aqui na Fóreo. Eu já mostrei em vídeo pra vocês também como eu uso. Aí eu aplico aqui pra dar tipo uma esfoliada na pele. Essa é a minha esfoliação. Eu tenho alguns produtos aqui que fazem esfoliação na pele também. Gel esfoliante, esse tipo de coisa. Mas eu não uso. A única coisa que eu uso mesmo é isso. E não é todos os dias também, como eu já disse em outro vídeo pra vocês. Eu utilizo tipo duas vezes na semana. A Fóreo eu não vou ficar entrando muito em detalhe aqui com vocês, pois muita gente já tá saturada de ouvir falar sobre Fóreo, a rotina de skincare dos outros aí. Mas já tem vídeo no canal, tá? Falando sobre ela, caso alguém esteja curioso. Foi um dos últimos vídeos aí que eu fiz. Eu gosto muito de usar esse eye cream aqui, que é da Clinique Prep Start. Esse daqui eu acabei ganhando da Sephora numa época que eles lançaram esse produto. Aí, ó, eu aplico assim, ó, ele no olho. Eu não sou muito de ter olheira, não. É, isso daqui é mais recomendado pra quem tem olheira. Mas eu não tenho, sabe? O pessoal sempre pergunta se eu fiz até algum procedimento pra cobrir olheira.
Mas não, gente, eu realmente nunca tive problema com isso. E não é porque eu descanso bem, não, tá? É porque realmente, tipo, olheira é uma coisa que nunca me incomodou, de fato. Tô vendo aqui que pelo menos ele é oftalmologicamente testado. Eu nem sabia que existia oftalmologicamente. Que palavra complexa. O que eu percebo nele é que ele dá uma hidratada nessa região aqui, que eu gosto bastante de cuidar da pele aqui. Nessa parte, porque é onde eu tenho, tipo, um movimento, assim, tipo, é onde a gente desenvolve ruga mais cedo também, né? Começa a formar pele de galinha, essas coisas que a gente tem que corrigir, sei lá, com um botoxinho, quem sabe. Aí, gente, que vem a parte legal, que é antes de começar a maquiagem, coloco outra coisa na pele. Protetor solar, extremamente importante, gente, real. Utilizem, se possível, protetor solar todos os dias, no rosto, no corpo, até se você não for pegar sol. Tenho dois aqui que eu gosto bastante. Esse aqui se chama Photoderm Nude Touch, que é da Bioderma. Eu gosto bastante dele, já mostrei em vídeo com vocês também. Ele é um protetor solar fator 50, ele protege bastante a pele. E eu gosto muito dele também, porque ele tem cor. Vou clicar aqui um pouquinho pra vocês. Utiliza de dia, principalmente. Utiliza, sei lá, de noite também, só pra deixar a sua pele mais protegida de... qualquer luz, gente, qualquer luz, seja a luz do sol, seja a luz daqui, ó, que eu tô utilizando. Mas, ó, ele já dá conta, ele já deixa a pele bonita, tipo, precisa de maquiagem, precisa de nada. Gente, a iluminação tá caindo um pouco, então a luz vai começar a alterar, tá? Porque daqui a pouco vai ficar, tipo, de noite aqui, tipo, tô gravando o vídeo há umas 2 horas já. Esse aqui, gente, eu comecei a usar há pouco tempo também, porque eu ganhei da Doutora Kellen. Ele é mais anti-oleosidade, porque esse da Bioderma que eu utilizei, ele, apesar de sequinho, ele deixa a pele, assim, um pouquinho brilhante ainda. Esse aqui, ele não tem cor, sabe? Aquele protetor solar, assim... que você vai usar e não vai querer ter cor também. Olha lá, passando protetor no corpo. Maravilhoso. Esse aqui se chama Antelius. Antelius, eu gosto desse nome. O dia que minha pele estiver mais oleosa, sei lá, né? Vai acontecer. A gente acorda às vezes meio assim, tipo... então ele eu uso mais nesse caso. Quando a minha pele estiver mais seca, eu uso outro. Tipo hoje. Hoje tava mais seco o ar, tá? Tá até difícil de respirar. Então eu uso o outro que tem cor. Deu pra entender, né? Esse aqui ele tem SPS 30, o outro tem 50, mas os dois são sensacionais pra mim e eles são os únicos protetores solares faciais que eu utilizo. Agora, gente, de hidratante labial, também utilizo hidratante labial. Esse daqui é o Lip Buster de Make Up For Ever. De todos os protetores labiais, assim, tipo, hidratantes labiais, ele é... o melhor, deixa a minha boca super hidratada. Não que os outros não vão fazer o mesmo efeito, eu tenho alguns outros protetores labiais, só que eu dou preferência a esse porque ele é o que mais, sei lá, se adaptou. Bom, a gente sabe que não é só cuidar do rosto, né, que tem que cuidar do corpo também, afinal, você tá se importando com a sua pele. Eu gosto muito desse hidratante corporal, gente, eu uso assim mais desde cedo mesmo, porque eu tenho aflição em imaginar minha pele toda craquelada. E eu tenho tendência a ficar com a pele mais craquelada porque minha pele é seca. Mas esse negocinho aqui é maravilhoso, porque ele não é apenas um hidratante corporal. Ele é da La Roche, como eu mostrei pra vocês, ó. Aqui. E ele tem FPS 60. Eu já gostei mais da proteção dele, que ele cuida bastante da pele. Ele é reparador antioxidante, também é protetor solar. E ele contém água termal também na composição, gente. Isso aqui é sensacional. Gente, é extremamente importante, porque quando a gente vai ficando mais velha, a gente sabe, né? Nosso corpo vai começando a craquelar todo, a gente vai ficar parecendo um jacaré. Uma cobra, sabe? Aquela pele de cobra, assim. Não vou deixar isso acontecer comigo tão cedo. Amém. Olha, gente, outra coisa que eu queria mostrar pra vocês, que, assim, eu não utilizo muito, mas deveria utilizar mais. Eu gosto muito desse pó aqui, que ele é um pó com protetor solar de La Roche. Se você sofre aí de ter pele oleosa e gosta de um pó pra equilibrar isso, esse aqui é muito bom. Eu gosto muito dele. Ele tem cor também, acho que tem vários tons. Vocês podem encontrar ele na farmácia mesmo, em qualquer drogaria aí. Tive que dar uma mudadinha aqui na iluminação, ficou tudo estranho agora, né, gente? Não julguem. É que tá, tipo, estourando a luz e não tem nada que eu possa fazer, ó. Se eu abaixo demais, fica muito ruim. Não fiquem pegando no meu pé, fica tudo muito escuro. Enfim, gente, aí pra acne, o que que eu utilizo? Tem coisas que eu utilizo também pra caso apareça, assim, tipo... uma ali por descuido. Bom, gente, esse negócio aqui eu já tinha mostrado, acho que em outro vídeo pra vocês, que é o Acne Shock, a loção secativa. Ele tem, tipo, um negocinho aqui que auxilia na aplicação, que é, tipo, aqueles negocinhos assim, ó, pump. E ele pode ser utilizado diariamente também, tipo, no dia, na noite. Ele tem cor,
mas dá pra você dormir com ele também. Ele é tonalizante, secativo, uniformiza e reduz os poros. Sensacional pra quem tiver com problema de poro aí ou acne. Pode ser que o preço dele seja assim um pouco chato? Pode ser. Eu ganhei, então eu não sei até hoje qual o preço desse negócio. Mas tem esse aqui também que tipo, ele não é cosmético, ele é mais tipo tratamento mesmo. Já utilizei Vitacid na minha pele e hoje eu uso ele. Esse aqui na verdade é amostra grátis. Como eu não tô tipo tendo muito problema assim tipo com a pele ultimamente, não tem aparecido tipo acne nem nada. Só quando aparece mesmo que eu uso o danado aqui, que se chama Bel Pele. Provavelmente vocês já devem até ter ouvido falar. Eu não sei se vocês encontram isso aqui já diretamente na farmácia pra comprar ou se vocês precisam de receita. Até porque esse daqui é amostra grátis, eu ganhei da doutora Kellen também pra começar a testar. Ele é tipo uma pomadinha assim, sabe? Que você passa ali no rosto, tipo de bonita. Vai ali, tipo, na parte que tiver com as acnezinhas, aplica no lugar, tipo, dá uma espalhadinha. Eu utilizo normalmente nas minhas acnezinhas, assim, sabe? Tipo, umas batidinhas aí, durmo no outro dia, eu acordo com a pele melhor. E bom, gente, acho que finalizei por aqui, a iluminação caiu tudo. Nossa, que raiva! E eu espero que vocês tenham entendido, espero que ajude vocês de alguma forma também. Não esquece aí de me sugerir mais vídeos, que é muito importante, quero trazer conteúdos legais pra vocês também, pra ajudar vocês. Me deixa saber qual o próximo tema que você gostaria de ver aqui no canal. Qual o próximo vídeo que vocês gostariam de ver aqui? Porque o canal eu tô mantendo por vocês mesmo, gente. É só isso, tá bom? Então é isso aí. Um beijo muito grande pra vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.